Meus amores, eu vou mostrar pra vocês uma coisa. Eu tô indo lá no mercado. Vocês viram aí a minha bicicleta nova? É a minha bicicleta elétrica que eu ganhei. Meus amores, não, errei. Essa aqui que é a minha bicicleta. Eu mostrei, eu gravei aí, não sei se eu vou jogar junto com esse vídeo, mas essa bicicleta é outra, é uma bicicleta automática. Então, a luzinha dela. Então, eu vim no mercado hoje e vou fazer uma comprinha, tá bom? Vai ser rapidinho o vídeo, só pra jogar mesmo no canal. Um vídeo de comprinha. A outra que eu tinha, que eu comprei, eu doei. E essa daqui eu ganhei. Essa bicicleta é a mesma cor da que eu tinha. A que eu tinha que não era de bateria. Não era automática. É automática que fala, né? Só que a cestinha dela é menor que a outra. Mas ela me ajuda muito, hein? E eu trouxe a minha sacola de compra. Aqui dentro tá a chave da minha bicicleta. E eu vou mostrar minha comprinha de hoje, tá bom? Não vou comprar muita coisa, não. Eu acabei de chegar do serviço e aproveitei pra vir no mercado. Aqui ainda tem alquinho pra passar na mão. Aqui tem um tiche para limpar a mão, o excesso. Vou passar na outra mão. Não vou desperdiçar, né? Vou limpar com o tiche que eu tava antes. Pegar o carrinho. Vou esperar pra mim ir lá sacar dinheiro. Olha o dinheiro do Japão, minha gente. Vou pegar um carrinho aqui. Deixa eu guardar esse dinheiro, né? Não gosto de dobrar dinheiro, mas fazer o que? Eu não trouxe minha carteira. Colocar ela dentro da mochila. Pronto. Vamos fazer a compra.
96 centavos, olha. Eu acho que é isso. Vou pegar um desse, que eu gosto. Ai, que fofo, gente. Ó, os emojis da vida real. A maçã vermelha tá 214 e a verde também, 214. Vou levar uma de cada. Banana. O pepininho, vou levar um. Vou levar esse. 322. Tomara. Vou comprar um alho. 139 a cabeça de alho. Peguei 4 cabeças de alho, porque eu gosto de cozinhar com bastante alho. Meus amores, não dá pra ser fitness aqui não, olha. Uma batata dessa, 214. Olha esse aqui, 430, 3. 3 batatinha. Essa aqui, 214. 322. Meu Deus. Não dá pra ser fitness, não. Eu peguei coentro. Ó, 52 centavos. Tá na promoção com imposto. Batata. Não sei se eu levo essa. Ou eu levo essa. Vou levar as duas. 214, as duas. Tem que dar uma arrumada aqui agora. Cenoura, 214. Esse aqui eu acho que eu vou colocar aqui embaixo. Não, aqui em cima. Embaixo. Que indecisão, Jesus. Mais uma. Pronto. Olha as carnes do Japão, minha gente. Não é igual carne do Brasil, o corte, né? De onde é, eu não sei. Mas as carnes daqui do Japão é cortadas assim, fininhas. É bem fininha. Esse aqui tá custando a bandeja 1.293 com imposto. 'Duro não saber ler. Essas carnes branquinhas, não sei do que é. Se é de bife de boi. Olha esse aqui, que bonito. Esse aqui tá bonito. 2047. As carninhas de porco. Também é cortada fininha. Bem fininha. Bistequinha.
Olha o chulezinho do porco. Esse aqui tá 355. Dois pezinhos de porco. Vou levar esse aqui. É, não sei se é lombo de porco. É uma carne de porco, tá saindo por 1849, mas eu não sei se é com imposto ou tem desconto aqui nessa etiqueta amarela. Vou levar mais um que eu vou fazer com mandioca. Vou levar esse peito por 434. E esse aqui por 455. E uma carne moída por 875. R$ 322, presuntinho. Uma coisa que me faz lembrar muito do Brasil é essa pipoquinha. 3 por 106. Pegar mais uma. Gente, eu amo esse chocolatinho. 46 tá aqui, ó. 2, 3, 4, 5. Ai, ai. Seis, sete, oito, nove, dez. Vou levar esse chocolate de cachaça. 193. E esse outro aqui. Vou levar dois desses. R$ 279. Vou levar dois, duas farinhas de trigo para fazer bolo. Comprar um leitinho. Comprar esse aqui, 279. Eu gosto desse aqui, que ele já vem com a tampinha e dá pra guardar na geladeira e não derrama. Dois e três. Três leite. R$ 193 esse creme de leite. Vamos, né, gente, pra casa agora. Chega de gastar, né? Ó, aqui tem a fila pra ir no caixa. Vou embalar agora a minha compra, que deu o total de 10.284. Eu dei 20 mil pra ele, ele voltou esse, 9.716. Tá aqui.
Por fim, terminei minhas compras. Passar o alquim na mão. A minha magrela. Sobrou essa bolsa aqui, olha. Tem duas bolsas aqui dentro, ó. Essa cor de rosa e essa outra. E essa mochila. Ave Maria. E é isso, meus amores. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus e... bye, bye. Espero que gostem do vídeo, tá bom? Foi um vídeo simplesinho de compras, como sempre, né? Mas... é isso. Deixa eu pegar a chave aqui da bicicleta. Liga a motoca, farolzinho, pronto. Uhul! Vamos embora, gente. É rapidinho com a bicicleta elétrica.